Hey. Trips that you plan for the next whole week. Been too long for a nigga so cheap. And your flex OD, your sex OD. You got it, girl, you got it. Hey. You got it, girl, you got it. Yeah. Pretty little thing, you got a bag and now you wildin'. You just took it off the line, no mileage. Waiting, hitting you the DM, looking falling. Talking why you come around and now they silent. Through the Cooper 17, no guidance. You be staying low, but you know what the price is. Ain't never got you, know it, being modest. Popping, shipping only cause you know you popping, yeah. You got it, girl, you got it. Hey. You got it, girl, you got it. Hoje, dia 22, hoje, dia 22 de 1 de 2021, estamos aqui todos reunidos para parabenizarmos o aniversário da menina Eugênia Pongo Tomás Raimundo, para agradecermos a Deus esse grande dia que pedimos a Ele, Deus, que se repita milhares e milhares de anos, muita saúde, muita determinação. Minha querida irmã, feliz aniversário. Que esta data se repita por longos e felizes anos de vida. Tudo o que eu desejo para mim, peço em dobro para ti. Primeiramente, quero agradecer a Deus por concedê-la mais um ano de vida. Não é fácil chegar até a presente data. Muita gente não chegou até a data. Dizer à minha mãe que amo muito ela. Aproveito essa data especial para desejar um feliz ano novo à nossa querida Gena, como é a carinhosamente chamada, e desejar feliz e longos anos de vida, e que essa data se repita por muitos e longos anos. Desejo tudo de bom, que Deus te abençoe sempre e continue a ser essa mulher de luz, essa mulher abençoada, essa mulher que nos transmite paz e nos inspira muito. Que ela continue a ser essa pessoa que é alegre, que às vezes é um pouquinho chata. Mas isso faz parte da vida e que, sobretudo, Deus continue a abençoar o seu caminho e que ela continue a ser essa mãe que é. Estou muito agradecida. Agradecer a Deus por mais uma risonha primavera, por nos conceder a graça de mais um ano de vida. Epa, com essa pandemia, muita gente não chegou até hoje. E graças a Deus tivemos o privilégio de estarmos aqui. É sempre uma honra, não é? Então eu devo muito a Deus por esse momento. Estou muito feliz, quarentona com muito orgulho. Muito feliz, feliz, feliz. É dizer que sou muito abençoada, obrigada, meu Deus, por ter as pessoas que eu tenho ao meu lado. Primeiramente a Deus, depois a minha querida mamoite, baba do meu coração, ao meu querido esposo, Adilson Raimundo, obrigada por tudo, pelo companheirismo, por estar sempre ali, por estar ali sempre, e pelo amor, por tudo, são muitas coisas, pronto. Hoje para nós é um dia de muita alegria. Porque quiser a Deus que nascesse uma linda menina que nós carinhosamente chamamos de Geni. A Geni é alguém muito especial para mim. Feliz aniversário, que essa data repita-se muitas vezes. Minha primeira e única cunhada. Feliz aniversário, mamã. Muitos anos de vida. Espero que seja sempre essa mãe com muito carinho, que eu amo muito, que sempre tive prazer de tê-la. E que é uma mãe muito
muito, muito presente. É a minha mana mais nova. Eu amo muito. Então, nesse dia, eu peço a Deus que derrame sobre ela bênçãos de saúde, de paz e de muita felicidade. Bem, hoje é um dia muito especial. Estamos aqui para comemorar mais um ano de vida da nossa irmã, nossa diva, a nossa médica, a nossa doutora, nossa influenciadora, promotora, enfim. Que ela continue a ser essa mulher batalhadora, incrível, impressionante, carinhosa, atenciosa, que ela sempre foi. Desejo-lhe várias, muitas felicidades, que Deus a proteja e que ela continue a ser feliz. Agora é uma mulher de 40, epa, minha mãe também, minha irmã, minha mãe, tudo de bom para ti, tá? Muito obrigado. Falar da mana Geninha é falar de uma pessoa cheia de talentos e cheia de virtudes. Queremos pedir a Deus que lhe abençoe, continue a nos brindar com a sua alegria, com seu amor, com seu exemplo de humildade, de responsabilidade. É uma mulher de referência para a nossa família, para mim em particular, como mais nova. Que Deus abençoe a si, a sua família, os meninos, o esposo, e que essa data se repita por longos e felizes anos. Já um feliz aniversário à mamã. Quero pedir que Deus abençoe muito. Espero que a mamã consiga alcançar todas as suas metas e objetivos com muita saúde ao lado daqueles que amam. Venho desejar feliz aniversário à minha cunhada Geni. Desejo-lhe muitos anos de vida. Que Deus conceda-lhe muita saúde, muita paz, muito amor e muita felicidade. E desejo a Eugênia muita felicidade, saúde. Que Deus abençoe a Eugênia rica e poderosamente. E que Deus dê tudo de bom a ela. E que continue a ser essa Gena que é a nossa Gena, a nossa queridinha Gena. Amo-te muito, mamã. Amo-te muito, mamã. E eu amo-te. Feliz aniversário, mamã. Overdose, should have known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. O que é que, na verdade, a Eugênia, a minha querida esposa, representa para nós? Não é lisonjear. É mesmo dizer um dos para mim, sempre vejo um instrumento de should have known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore.